Grande, tá crescendo hoje em dia bastante, velho. Bastante grafiteiro aí, pessoal fazendo bastante arte da hora aí nas paredes. Os grafiteiros, na verdade, estão desenvolvendo um trabalho muito bom, que ajuda até a melhorar a paisagem, né, na cidade. Uma forma que as pessoas não têm de se expressar, porque ninguém, tipo, tem o preconceito, ver como vandalismo, porque o grafite e o vandalismo são duas ações completamente diferentes, entendeu? Eu acho. É feito uma arte. E realmente a gente usa pra bastante coisa. A gente usa pra várias coisas, né? Vários tipos de trabalho, várias coisas. Que deixa a cidade até mais limpa, entendeu? Com cores. Porque hoje em dia, se você for ver nossa cidade mesmo, vem cheio de buraco, tá ligado? Cheio de coisa feia. E o grafite, eu acho que traria uma alegria maior pro pessoal, entendeu? Às vezes você passa num lugar, tá tudo pinchado, às vezes tá tudo sujo, entendeu? Com o trabalho dos grafiteiros, melhora o lugar onde você tá passando. A cidade, geralmente, ela absorve muito mal. Isso é uma das coisas que deveria ser mudada, o preconceito, entendeu? Acho que a cidade deveria receber um pouco melhor a forma das pessoas se expressar. Eu sempre peço muita atenção, entendeu? Porque, até porque eu tenho dificuldade de desenhar e tudo. Mas eu gosto muito de ver. Me deixa bem à vontade. Olha, eu não me ligo muito em grafite não, brother. Mas, assim, o estilo que eu mais curto também, velho, é os new que os caras às vezes lança. Inventa alguma coisa com new, lança as paradas aí nas paredes, fica bem louco, velho. Apoio da prefeitura, apoio da população, menos preconceito da maioria da população, da sociedade também. Deveria ter um apoio de todas as partes. Se inclui os jovens, ajuda a colocar as pessoas, né, que tem de baixa renda, às vezes jovens de periferia, a mostrar um trabalho diferente, né, inclui eles na sociedade. Isso ajuda bastante, tira da criminalidade, tira das drogas. Ah, eu acho que eles viriam o mundo de outra forma, tá ligado? Não cresceriam, às vezes, com a cabeça tão fechada, igual é o povo de hoje em dia, tá ligado? Pra quem faz isso, eu tenho certeza que eles entendem o que tá fazendo. A gente pode não entender, mas a gente pelo menos deveria admirar e respeitar, porque algo tem naquela imagem. Não é uma coisa simples, nem tão um pouco vazia. É bem diferente. Grafite é uma coisa e pichação é outra. Qual que a senhora gosta mais? Ah, eu acho grafite, né? É mais light, né? Mais chique. Só isso? Pichação não. Ah, pichação não. Isso aí não. Isso aí é uma coisa... Não, não. Nem pode, né? Isso é uma coisa... Ah, não. Muito chata. Nem pode. Pichação não. Suja a cidade? Suja. É uma coisa... Eu acho brega. É uma coisa chata. Que é sujeira mesmo na cidade. Ah, não. Bem complicado, né? Porque é uma forma de você vandalizar, uma forma de você... Colocar uma coisa, tipo palavrões, humilhações, coisas que as pessoas não têm coragem de falar na cara. Que deveria falar diretamente para as pessoas, não ficar pichando. E isso acaba até estragando o profissionalismo de quem faz o grafite. No grafite, às vezes o cara chega, às vezes pede autorização, como tem acontecido muito ultimamente, né? Pede autorização e vai lá e faz o grafite, mostra o trabalho dele. E é bem interessante isso aí. Tá isso? Tá bom. Obrigado, Oi, tá gravando, produção? Tá gravando? Oi, galera! Esse vídeo que você acabou de assistir faz parte do programa Fuligem no Ar, exibido pelo Canal 20. Anota aí, todo domingo, 1:30 PM. E se você não é de Ribeirão, dá pra acompanhar a programação ao vivo pelo www.canal20.com.br. Gostou do vídeo? Então se inscreve no nosso canal, clicando aqui em cima, ó. Falou, rapaziada! Até mais! Valeu!